Islam Mons Dawa. Visite-nos no YouTube através do www.youtube.com/Islam Mons Dawa. O Islam em primeiro. Bismillahirrahmanirrahim. Bab al-Qiyam lil-Janazah. وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سالم عن أبيه عن عامر بن ربيعة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا رأيتم الجنازة فقوموا حتى تخلفكم قال سفيان قال الزهري أخبرني سالم عن أبيه قال أخبرنا عامر بن ربيعة عن النبي صلى الله عليه وسلم زاد الحميدي حتى تخلفكم أو توضع باب متى يقعد إذا قام للجنازة وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن عامر بن ربيعة رضي الله عنه عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا رأى أحدكم جنازة فإن لم يكن ماشيا معها فليقم حتى يخلفها أو قال تخلفه أو توضع من قبل أن تخلفه وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبيه قال كنا في جنازة فأخذ أبو هريرة رضي الله عنه بيد مروان فجلس قبل أن توضع فجاء أبو سعيد رضي الله عنه فأخذ بيد مروان فقال قم فوالله لقد علم هذا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن ذلك فقال أبو هريرة صدقة. باب من قام لجنازة يهودي وبه قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام يحيى عن عبيد الله بن مقسم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنهم قال مر بنا جنازة فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم فقام لها النبي صلى الله عليه وسلم فقمنا به فقلنا يا رسول الله إنها جنازة يهودي قال إذا رأيتم الجنازة فقوموا وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن مرة قال سمعت عبد الرحمن بن أبي ليلى قال كان سهل بن حنيف وقيس بن سعد قائدين بالقادسية فمروا عليهما بجنازة فقاما فقيل لهما إنها من أهل الأرض أي من أهل الذمة فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم مرت به جنازة فقام فقيل له إنها جنازة يهودي فقال أليست نفسا وبه قال حدثنا حمزة عن الأعمش عن عمرو بن أبي ليلى عن ابن أبي ليلى قال كنت مع قيس والسهل رضي الله عنهما فقال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وقال زكريا عن الشعبي عن أبي أن ابن أبي ليلى كان أبو مسعود وقيس يقومان للجنازة. Prezados irmãos, hoje nós vamos dar continuidade, uma vez que estamos ainda no capítulo relacionado à janaza. Nós falamos na lição passada, pode-se dizer janaza assim como ginaza. Os dois são, estão corretos, portanto não há nenhum problema a falar qualquer dos dois. O primeiro capítulo que temos a mencionar hoje é relacionado às pessoas levantarem-se quando se trata de janaza. Estiver a passar um janaza, as pessoas levantarem. Aqui vamos ter outra questão. Se trata de janaza de um muslim ou de não muslim? Será que a regra aplica-se para os dois, janaza de muslim ou não muslim? Ou este hadith refere-se ao janaza de muslim? Que iremos também esclarecer este aspecto.
Portanto, o primeiro capítulo é Qiyam li Janaza, levantar-se quando se trata de Janaza, estiver a passar um Janaza. Hadith é narrado por Amir bin Rabia, que este atribui a narração ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Ele diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Idha ra'aytum al-janaza faqumu hatta takhallafakum." Quando vir o Janaza, quando vocês verem o Janaza, então levantem. Quando o Janaza estiver a passar, então levantem. Até que o Janaza passe. Este é o primeiro hadith que Imam Bukhari aqui menciona, sem ter entrado em detalhes se trata de um Janaza de um muslim ou de não muslim. Segundo aspecto, o segundo capítulo que Imam Bukhari traz, Mata yaqudu idha qama lil Janaza. Quando é que deve se sentar? Não é? Quando idha qama lil Janaza? Quando ele levantar-se para um Janaza? Quando é que deverá sentar? O hadith aqui é narrado também por Amr bin Rabia radiyallahu anhu, o mesmo narrador do hadith anterior. Ele diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, quando vires o janaza, fa illam yakun mashiyan ma'aha falyakum hatta yukhallifaha. Se vocês veem o janaza está a passar, e vocês não estão com esse janaza, não estão a acompanhar este janaza, então vocês devem se levantar, não é, até o janaza passar. فأخذ أو تخلف أو توضع من قبل أن تخلفه. Ou vocês devem esperar, ou vocês sentar depois do janaza ser colocado. Outra narração vem ser colocado no lahd, ser colocado na sua sepultura. Portanto, este hadith diz-nos quando nós podemos sentar, não é? No segundo hadith. Depois nós temos feito aqui a abrangência de todos esses hadiths, vamos entrar na explicação para podermos termos a sinopse ou o resumo de todos esses hadiths que o Imam Bukhari traz. Os dois capítulos também não se mencionou, não é, se era de muslim ou não muslim, mas o segundo hadith até indica, até certo ponto, se tratar de um janaza de um muslim. O Imam Bukhari traz ainda outro hadith neste mesmo capítulo, o hadith que é narrado por Sa'id al-Maqburi, que este narra do seu pai. Ele diz que nós estávamos no janaza. O pai está a dizer que estávamos no janaza. Portanto, Abu Huraira, radiyallahu anhu, segura na mão de Marwan bin al-Hakam, e ambos sentam quando estavam no janaza. O hadith está aqui a dizer que nós temos que estar em pé até que o janaza seja colocado na sua cova. Então, Abu Huraira pegou na mão de Marwan e eles sentaram, e veio por outra. Sim, estavam antes do janaza ser colocado, né, na sua cova. Então veio Abu Sa'id radiyallahu anhu al-Khudri, segurou na mão de Marwan e disse para levantar. Então ele levantou e ele disse: "Fawallahi laqad alima hadha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam nahana an dhalik." Este homem, apontando Abu Huraira, ele sabe que o profeta nos proibiu de fazer isso, de sentar no cemitério antes do mayit ser colocado na sua sepultura. O profeta proibiu nos sentarmos. E você está sentado com Abu Huraira. Este Abu Huraira sabe disso. Então Abu Huraira diz: "Sadaq." É verdade o que Abu Sa'id estava a dizer. Aqui neste hadith, portanto, não entramos em detalhes, mas nesta última parte é possível que Abu Huraira tenha esquecido, não é, da proibição, e quando se apercebeu logo, ele levantou e certificou que de facto eu estou errado e o Abu Sa'id está correto. Aqui, outra coisa nós aprendemos. Na posição de Abu Huraira, grande narrador de hadith, grande sábio, ele podia arranjar forma de interpretar, não é? Arranjar saídas. Sábios não eram assim. Quando a verdade estivesse exposta à sua frente, imediatamente ele dizia: "Está certo, eu estou errado." E corrigia de imediato. Ele corrigia. Portanto, eu entrei em detalhe nesta última parte porque não tem muito a ver com o aspecto inicial aqui que nós mencionamos, levantar para um janaza, não é? Levantar. Aqui o janaza não estava a passar, estavam já no cemitério, estamos aqui a falar de janaza estar a passar.
O terceiro aspecto que nós vamos mencionar aqui é Man qama li janazati yahudi. Claro, o Imam Bukhari traz o capítulo relacionado a um indivíduo que se levanta diante o janaza de um yahud, de um judeu. Quando falamos de judeu, podemos falar de cristão, podemos falar de ateu, podemos falar de qualquer pessoa. De acordo com o texto que vem aqui, nós vamos ter esta percepção. O hadith também é narrado por Jabir bin Abdullah radiallahu anhuma. Ele diz que marra bina janaza, passou um janaza diante de nós. Faqama laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam levantou-se quando este janaza estava a passar. Faqama laha an-nabiy faqumna bihi. Então, quando o profeta levantou-se, nós também nos levantamos, porque vimos que o profeta sallallahu alaihi wasallam levantou-se neste janaza. Faqulna ya Rasulallah, e nós dissemos: "Innaha janaza yahudi." Este é um janaza de um judeu. Por que você está a levantar o profeta, sallallahu alaihi wasallam? Por que está a levantar? Se trata de um janaza de um judeu. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Idha ra'aytumul janaza faqumu." Quando virem o janaza, então vocês devem levantar. Isto é o profeta sallallahu alaihi wasallam repetiu nesta situação. No outro hadith, ainda sobre o mesmo capítulo, hadith que é narrado por Qais bin Sa'd, narrado por Abdurrahman bin Abi Layla, ele diz que Suhail bin Sahl bin Hunayf e Qais bin Sa'd estavam sentados na Biqadisiyah, esse nome do lugar, famarru alayhima bi janaza, passou um janaza perante estes dois indivíduos. Faqama, então eles levantaram-se. Faqila lahuma, foi-lhes dito: "Innaha min ahli dhimma, ay min ahli, innaha min ahli al-ard, ay min ahli dhimma." Estes são ahli dhimma. Ahli dhimma são aqueles não muçulmanos que vivem num estado islâmico sobre a tutela e proteção dos muçulmanos. São pessoas não muçulmanas que vivem num estado islâmico sobre tutela dos muçulmanos e pagam uma taxa aos muçulmanos para os proteger. Esta parte, Ahl Dhimma, isso mostra que o Islã não forçava ninguém a abraçar essa religião. Não, se você não quer ser muçulmano, você fica onde está na terra dos muçulmanos, mas paga uma taxa sobre a proteção dos muçulmanos. Isso é o que acontecia no tempo do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, esses sahabas levantaram. Então foi dito: por que vocês estão a se levantar? Aqui se trata de Ahl Dhimma, não são nem muçulmanos, por que vocês estão se levantando? Então eles responderam que o profeta sallallahu, uma vez passou um janaza diante do profeta sallallahu alaihi wasallam, então o profeta sallallahu alaihi wasallam pôs-se em pé, levantou. E foi dito ao profeta sallallahu alaihi wasallam que se trata de um janaza de um judeu. Por que você está a levantar? Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Alaysat nafsan?" Não se trata de uma alma, de uma pessoa, uma vida que se foi? Então o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui nesta situação também levantou. Portanto, o mas'ala é: será que temos que levantar quando nós vemos um janaza, mesmo de um não-muslim, a passar? Temos que levantar ou não? Qual é a primeira percepção que nós temos nesta situação? Qual é a percepção que temos? Temos que levantar. Esta é a primeira percepção. Se nós baseamos no hadith, nesta natureza, é que nós, de facto, temos que levantar, porque o profeta, sallallahu alaihi wasallam, levantou, e outros hadiths dizem que, mesmo tendo sido informado o profeta, sallallahu alaihi wasallam, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz: quando um janaza passar, vocês devem levantar. Esta é a percepção que nós temos que ter logo que deparamos com uma narração desta natureza. Olha mais aqui, divergem. Há uma posição ou por outra. Não vamos encontrar quem diga que é obrigatório levantar diante um janaza. Quando janaza estiver a passar, não vamos encontrar quem diz que é fard, é obrigatório nós levantarmos diante do janaza. E ainda explicam ulamas que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez isso, como os ahadiths aqui justificam,
O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, em primeiro lugar, se trata de uma vida, não era muslim, é uma perda, né, de uma alma que iria para o Jannah se obedecesse a Allah, mas acaba indo para o outro lado. Nós vamos encontrar outras narrações onde vamos encontrar innal mauta yufza'min, que a morte é algo que deve deixar a pessoa com medo. Não é? É uma situação em que as pessoas devem tirar lição através da morte. Então, é uma coisa que deve te preocupar pela situação ou aquilo que é o resultado da morte. A pessoa poderá ter um resultado positivo ou negativo. Isso deve despertar a pessoa. Esta é a primeira coisa que ela mais menciona. Deve despertar a pessoa, deixar a pessoa preocupada se eu faço alguma coisa boa, não é? Para a pessoa tirar alguma lição. Olha, este indivíduo já se foi. Amanhã poderei ser eu. O que eu preparei para este dia? Nós vamos passar aqui o próximo hadith, onde o profeta diz que o janaza fala. Fala. O mayit fala. Quando está sendo transportado para o cemitério, fala. Se for uma pessoa que praticou o bem, diga, apressem-me comigo, apressem-me, para eu chegar ao meu destino rápido. E se for uma pessoa que não praticou bem, esta janaza diz, estão-me a levar para onde? Estão-me a levar para onde? Porque Allah subhanahu wa ta'ala mostra ao indivíduo qual é o fim dele. Ele, ao sair deste dunya, ele já sabe qual é o fim. Portanto, nós iremos passar o hadith na próxima lição, que entraremos em mais algum detalhe para perceber isso. Portanto, aqui é a lição que deve ser tirada quando você depara com uma situação de morte. A morte deve ser algo que nos desperta, nos encoraja, mas para o akhirah, por isso o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Akthiru min dhikri hadhi min lazzat." Mencione constantemente a demolidora dos prazeres, que é a morte. A pessoa, quando sabe, eu vou morrer, não é? Ele não está muito inclinado para o dunya. A preocupação dele é o akhirah. Por isso nós vemos, quando a pessoa está nos últimos momentos da sua vida, qual é o desejo? A casa fica com este, o carro fica com aquele. Ele sabe que eu já vou embora, vou bazar, não é? O que adianta eu juntar essas coisas todas? Aquilo tudo perde valor. Para ele, começa a distribuir as coisas todas, não é? Ainda se tiver essa chance, esta oportunidade, ele faz isso. É para a pessoa despertar, que, olha, diante da situação de morte, olha, hoje foi ele, amanhã poderia ser eu. Hoje nós perdemos este medo. Hoje nós perdemos. No cemitério, né, nós conversamos, estamos a trazer conversa. O momento em que nós temos que estar lá a rezar pela pessoa, fazer doá para aquele mayit, tirarmos lição, né, pedir doá para que Allah mantenha firme, aí estão-se a dar sinal, um encostar outro. Viste o jogo de ontem? Né? Aquele foi um alto golo. Golo, você também vai ter que passar por aquele golo aqui. Agora a baliza é esta. A baliza é o qabr. Nós temos que estar nesses lugares para tirar lição. Sahabas, Uthman radiallahu anhu, hadith nos mencionam que ele, quando passava de um qabr, de uma sepultura, chorava tanto que as barbas ficavam molhadas. Quando foi perguntado, ele diz que esta é a primeira estação. Se nós passarmos bem nesta estação, outras estações todas serão facilitadas. Portanto, uma pessoa que tanto deu pelo Islã, que tanto fez pelo Islã, esta era a situação. O que falar de mim e de você relacionado às nossas ações? Portanto, nós temos que sempre tirar alguma lição nessas situações. Este é o primeiro aspecto que o Ulamãs menciona. Portanto, nós vamos aqui encontrar a posição de Imam Shafi, rahimahullah. Um ulamãs ainda disse que o profeta sallallahu alaihi wasallam levantou nesta situação por causa do cheiro que emanava deste cadáver. Então, o profeta levantou, não é, porque sentiu-se incomodado. Outros explicam que o profeta sallallahu alaihi wasallam levantou porque o caminho era estreito de onde passou, então o profeta tinha que levantar para dar espaço às pessoas passarem. Vamos encontrar este tipo de narrações. Portanto, nós temos aqui uma posição de Imam Malik, Imam Shafi, rahimahullah, onde Imam Shafi, rahimahullah, diz que não é wajib, não é obrigatório as pessoas levantarem. Ou esta prática, se era uma prática constante do profeta sallallahu alaihi wasallam, se era uma ordem para o profeta levantar, esta ordem foi abrogada, porque nós não vamos encontrar noutras ocasiões onde o profeta sallallahu alaihi wasallam levantou por causa de um janaza, de um não muslim em particular. Nós não vamos encontrar situações do gênero.
como o hadith, um hadith aqui menciona, que Ibn Hajar menciona, que o profeta Anahu sallallahu alaihi wasallam qama li janazah thumma qa'ada. O profeta levantou, depois sentou. Levantou até o janaza passar, levantou, o janaza passou, depois sentou. Ou o profeta levantava, depois esta prática foi abrogada, o profeta sallallahu alaihi wasallam já não levantava por causa de janaza. E vamos encontrar também uma narração que não é muito autêntica, que o profeta sallallahu alaihi wasallam uma vez levantou por causa do janaza não muslim. Estava um sábio dentre os judeus. Quando viu que o profeta sallallahu alaihi wasallam levantou nesta situação, ele disse para o profeta: é assim que nós também fazemos. Nós judeus também fazemos assim. Quando um janaza passa à nossa frente, nós levantamos. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para os seus companheiros que nós temos que contrariar os judeus. Se eles levantam, nós não podemos levantar. Se esta narração fosse autêntica, esta narração serviria como um decreto final. Que quando uma vez que os judeus se levantam, então nós não podemos levantar, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz para nós contrariarmos a prática dos judeus. Portanto, vamos encontrar que algumas pessoas ainda dizem que ulamas aqui dos sábios, que se trata de uma pessoa, de facto, como o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou, se você puder levantar, levanta, sem achar que é algo obrigatório, não é? Você fazer como ninguém, nós vamos encontrar aqui na doutrina, que é desta opinião, que nós temos que levantar quando se trata de um janaza, sendo de um kafir em particular, não vamos encontrar este tipo de narração. Portanto, o Imam Bukhari, rahimahullah, menciona estas narrações todas. Nós fizemos aqui questão de juntar as narrações todas para poder chegarmos a uma posição, não é? Apesar de existir uma prática do profeta sallallahu alaihi wasallam, esta prática não mostra continuidade até últimos momentos de vida do profeta sallallahu alaihi wasallam, e não vamos encontrar a prática dos sahabas também diante um janaza onde eles achavam que tinha que se levantar. Até encontramos aqui na doutrina, em particular, a posição de Imam Shafi, assim como outros grandes sábios, como Sulaym al-Razi, não é? E outros também de Madhab Shafi, onde são da posição de Bikarahat al-Qiyam al-Jama'a, são de opinião que até é makruh nos levantarmos. Vamos encontrar essas posições. Portanto, se vemos diante a posição também de Karaha, mostra que não existiu esta continuidade no que diz respeito à prática do profeta sallallahu alaihi wasallam quando se tratasse de um janaza a passar. E para terminar, nós vamos mencionar um hadith que não precisa de muito tempo para fazermos aqui a sua explanação. Hamlu rijal li janaza duna nisa, que são homens que carregam janaza e não as mulheres. Isto é um facto, né, porque as mulheres não vão para o funeral, como o hadith do Ma'atiya, que nós iremos passar também, onde ela diz que nós fomos proibidas de ir para o funeral, para o enterro. Nós fomos proibidas e não existe compulsividade de Jumu'ah para nós, as mulheres. Não é obrigatório para a mulher fazer o Jumu'ah. Mas se ela estiver lá para fazer o Jumu'ah, não pode ser proibida. Mas não é obrigatório. A regra de Jumu'ah é para os homens, e é obrigatório para os homens e não para as mulheres. Portanto, ela diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam proibiu-nos ir participar num funeral. Nós vemos que as muçulmanas hoje não vão para o funeral de um muçulmano, pois não? Não vão. Mas perguntam: Sheikh, eu posso ir para o funeral de um não muçulmano? Posso ir? É meu vizinho, não vai ficar bem se eu não for. É meu colega de trabalho, se eu não for, não vai ficar bem. Será que eu posso ir, uma mulher? Portanto, se para um muçulmano a mulher não poderá ir, não é permitida ela ir para um funeral, o que falar de não muslim? Não é? Não é que é proibida só para o funeral do muslim, do não muslim pode. Não. A proibição é geral. A mulher não vai para o funeral. Portanto, o hadith aqui, Hamlu rijal al-janaza duna nisa, quem deverá carregar o janaza são homens e não as mulheres. Estamos aqui a falar de carregar para o cemitério, para enterrar.
não é questão de carregar, por exemplo, para dar banho, para colocar num lugar alto, para ter a facilidade toda de dar banho. Não é esta a proibição, mas estamos a falar de carregar para o cemitério. Não é? Esta é a proibição, ou por outra, a ordem do Sharia, quem deve carregar são os homens e não as mulheres. E para terminar mesmo, onde que nós temos de nos posicionar quando estamos a carregar o janaza? À frente, atrás, não é? Dos lados, ou passar o janaza, fazermos aqui fila e passar o janaza? O janaza deve ser carregado, deve-se andar com o janaza e não passar um para o outro, para aquelas filas todas, passar o janaza, não é? Não é assim que deve-se fazer. O sunnah, como o hadith nos ensina, o janaza as pessoas devem carregar, colocar nos ombros e andar. Se for para trocar, a pessoa vai para frente, carrega também e dá continuidade. É assim que deve ser feito. Não passar aquele todo que nós hoje fazemos. Agora, quando se trata de situação que é impossível deslocar, é impossível por causa da multidão, é impossível as pessoas andarem, carregar o janaza, aí se trata de uma exceção. Portanto, a exceção, quer dizer, momentos em que não há possibilidade, a exceção está lá mesmo para facilitar estes tipos de casos. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos todos o tawfiq. E como disse, na próxima lição, nós vamos falar também de como formar as filas de janaza, no salat de janaza. Assim, aqui, como eu falei aqui, o Kiko Mayit fala no momento em que está sendo transportado para o cemitério. Portanto, não é muito interessante dizer, eu tenho que saber o que fala para poder falar. Isso pode ser natural. Não precisa dizer, que são duas, queremos saber qual é esse duá que tem de aprender para falar. Não se trata disso, mas aquilo é naturalidade da realidade que o Mayit vive nestas situações. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك